Entramos? Estamos ao vivo, gente. É isso. We are live. Nós estamos ao vivo diretamente dos estúdios. Bom, vamos poupar isso, pessoal. Galera. Smirnoff Studios. Smirnoff Studios, é isso aí. Galera, já estamos aqui gravando, estamos ao vivo na gravação para o programa número 42, especial Among the Living, do Anthrax, que comemora 30 anos. Simplesmente incrível esse álbum. Quem não conhece deve procurar esse álbum, Among the Living. É um clássico, um dos melhores álbuns da história do heavy metal. É o álbum que tem Cog na Mosh. Indians. Que são dois dos maiores clássicos da história do Anthrax. E a minha favorita é Skeleton in the Closet. Skeletons in the Closet. Esse é muito foda. Que também é um disco incrível do Venom. Com sobras de estúdio, B-sides, né? Exatamente, é isso aí. Bem lembrado também. Bom, já tem a galera que tá participando aí, já tá entrando uma galera aí já. Já tô preparando aqui para gravar. Tá, galera? Vamos lá. Estão prontos? Estão prontos aí? Vamos pra gravação, então. Boa noite, Redbanger de Curitiba. Boa noite, Redbanger. Opa, tá meio alto esse áudio aqui. Aguenta aí, galera. Aguenta aí que isso aqui tá rachando demais. Então, pera aí. Senão eu vou matar o Chiquinho lá na edição. Lá. Já baixa a sofrência que ele deve ter comigo aqui. Vamos lá, para aqui. Fala baixo, menino. Fala baixo. É esse intuito aqui do... de falar bem. Vamos lá, então. É isso aí. Deixa eu baixar mais um pouquinho. Acorda em volume. Pronto, compartilhado no perfil agora para todo mundo acompanhar também. Opa, Marcos Valério Iceberg já tá curtindo aí com a gente já. Já entrou ao vivo aí. Só pegando as mensagens aqui, galera. É isso aí. Marcos Valério do Mensalão? Não, esse aí do Iceberg Rock. Esse aí é figura também lendária dentro do heavy metal. Vamos lá, então vamos lá. Sem mais delongas, vamos à gravação. Boa noite, Redbangers. Oh, tá alto ainda, rapaz. Oh, e aí, Nariz? Tudo bem? Como é que estão as coisas? Nariz sempre apoiando o cenário metal curitibano também. Eu só vou saber quem tá ali se você falar, porque, né? Sou cegueta. A China é cega? China é ceguinha, não tem problema. Vamos lá. Já tem, já, deixa eu ver, deve ter uma galera aqui já, já tá entrando aqui. É isso aí, China ali tá ao vivo já, tá aí, China. Grande China ali. Grande China, Danilo Guedes, é isso aí. Carlos Pio. Ah, o Pio tá sempre na área também. Henrique Portela, tamo aí, já tamo ao vivo já, galera. Henrique Portela. Vamos lá, então. Acionar aqui. Boa noite, Redbangers de Curitiba. Boa noite, Redbangers de Maringá. E uma boa noite a todos os Redbangers do nosso Paraná e do mundo inteiro que nos escutam através da web ou do aplicativo da Mundo Livre FM. Bom, para quem não flagra o aplicativo, basta você entrar no Android ou no Apple Store e baixar o programa da rádio. E você escuta em qualquer lugar do mundo, galera. Bom, eu sou o André Smirnoff, este é o Midnight Metal, o seu programa de música pesada aqui na Mundo Livre FM. Hoje é o som dos curitibanos, do Semblant, com a faixa What Lies Ahead. Teremos um programa com uma seleção diferente com as músicas do Anthrax, 30 anos do Among the Living, clássico, porrada na orelha, galera, esse não pode faltar na sua discoteca básica. Mas antes de começar a sonzeira, vamos bater um papo com o Sérgio e com a Mizurro, que já chegaram aqui nos estúdios Smirnoff, e vamos fazer algumas perguntinhas, isso aí. Galera, 10 anos de estrada, álbuns e bastante prestígio. Já pensaram na possibilidade de um álbum ao vivo? Então, isso na verdade é um projeto sobre o qual a gente vem conversando há um bom tempo. Nós esperamos, depois de uma última conversa que tivemos, gravar pelo menos o show de lançamento do próximo disco já com essa intenção. Né? Nós não fizemos isso até hoje, mas acredito que no próximo disco a gente realmente começa a investir sério nesse projeto. Certo, Mizurulim? Certo. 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 O que você acha de gravar um disco ao vivo? Sua opinião? Eu acho bom, né? Tá faltando, né? Tá faltando, com certeza. Principalmente agora que a gente lançou o Incinerate, né? Que é um clipe com shows ao vivo, com cenas de shows ao vivo, enfim.
Que aliás. Que aliás, como é que estamos? Em quanto já? 70 mil já? 80 mil. Nossa, nem sei mais. Senhora, meu Não sei Deus. Mais. 80 mil. 80 Mas mil. A gente tem conversado também sobre um possível DVD, né? Com a banda, mas. E são projetos mais futuros, né, Sérgio? É, a gente no momento tá focadaço no disco novo, né? É. A gente tá focadaço no disco novo, então. Quando a gente lançar o disco novo, com certeza vamos pensar em um registro ao vivo memorável, especialmente do lançamento dele. É isso aí, é um pedacinho pra vocês ouvirem aí. Vocês estão ouvindo ou não? Ó. É. Incinerate. 78 mil views, galera. Presta atenção, hein? Bom. Pra uma semaninha tá bom. Tá bom, tá bom. Uma semaninha tá bom. Bom, então vamos de música, né? Que na semana passada estouramos meia hora. Tio Jansen, que não me escute. Bom, vamos lá então. Vamos ouvir a Anthrax hey, agora, galera. Housekeepers from Primal Fear is watching our live broadcast. Olha hey, só. Ralph. Hey, Ralph. Hey, Ralph. Bom, é isso aí. Estamos prestigiando a galera também de várias bandas aí. Estão ligados aí também com a gente já. Saulão, que também apresenta o programa de rádio. Grande Saulo. Pô, bacana. É isso aí. Então vamos de som então, né, galera? Vamos lá começar com o Anthrax, que é hoje o grande nome, o especial deles, do Among the Living. Vamos lá, Anthrax, de 1977, pra vocês. Opa, maravilha. É isso aí. Vamos ver quem tá mais aqui já ao vivo aqui. Opa, Henrique Portela, Marcelo Xisto. Portela. Grande Antônio, beleza, cara? Gabriel Bergamo, tá vem sempre aí. Apoiando. Legal, galera, legal. 72 pessoas já estão... Dá pra ver até o número de pessoas que estão entrando. Isso aí, legal. 73. É o Carlos Zezé. Grande Zezé. Eu vi você, hein, Zezé. Vi você lá no... Como é que é? Eduardo Jantara, da banda Four Face. Olha. Presente também. Roberto Vitilli, direto da NET Curitiba. Deve estar matando trabalho pra assistir a nossa transmissão. Ó, o Alexandro. Alexandro, do... O Marco Nariz, isso aí. Narizote. Nit Leaf, direto de Portugal. É. Saudações aos irmãos portugueses. Ai, ai, bom lembrar. O Wagner também entrou já. Wagner Maschio, grande sabre, lenda viva. É. Gabriel Bergamo. Tá entrando a galera aí. Bom, terminar aqui o segundo bloco aqui, gravar aqui rapidinho. A volta do segundo bloco. Ó, Juliano Ribeiro entrou. Juliano, guitarrista da Semblant. Juliano Ribeiro, guitarrista da Semblant. Presente. Aí, presente. Fala presente aí, Juliano. É. Vitor Rupel está mandando um salve. O Alexandre do Sacred Death. Tá entrando a galera aí, bacana. Isso grande aí. Sacred Death, bandaça. Cadê? Ah, é aquele novo. A galera tá curtindo, obrigado, galera. Isso aí. De reis. Contamos com vocês sempre nessas gravações. Contamos com vocês, hein? E semana que vem, mais convidados pra vocês. Eu vou decidir ainda, mas eu acho que eu vou trazer aquele vagabundo do Marcelo. Não sei porquê. Nossa, sério? Vai acabar com esse lugar aqui, cara. Marcelo vai destruir esse lugar, cara. Ele é o problema, mas eu quero trazer mais alguém. Não quero ver só o Marcelo, não. Vamos ver. Vamos conversar com a galera. Vamos ver o que a galera acha também de quem... Qual vai ser o próximo bom convidado pra gente trazer pra trocar uma ideia aqui. Bom, galera, eu vou gravar aqui a segunda parte do programa. E voltamos a conversar mais um pouquinho. Fernando Chimenez. Broadcast aí com a galera aí. Surround. Vamos lá. É isso aí, pessoal. Vocês ouviram na sequência Among the Living, Calling a Mosh, I'm the Law, todas do Anthrax do álbum Among the Living. Bom, acho que vocês entenderam e gostaram, né, desse programa que vai ser dedicado só a esse álbum, que é um clássico sensacional. Bom, e vamos à agenda de Curitiba em 2017. No dia 21 de abril, nós teremos os americanos do Korn, que se apresentam lá na Live Curitiba. 25 de abril, vai rolar o Nárnia, na comunidade Gólgota. No dia 28 de abril, coincidentemente meu aniversário, vai ser o show do Cockney Rejects, lá no Jokers. E no Jokers também, só que no dia 4 de maio, vamos ter Tim Ripper Owens, que vai apresentar um repertório especial do Judas Priest. Seguindo a agenda, teremos no dia 10 de maio, a vez do Sonata Ártica, lá no Hermes Bar, que é o antigo Music Hall. E no dia 26 de maio,
o grande Amon Amarth e o Abaf. No dia 3 de junho tem o Crisium lá no Jokers. Steve Vai volta à cidade no dia 7 de junho, lá na Ópera de Arame. Promete ser um show também sensacional, galera. E no dia 12 de julho, show do Hitchcocksen e The Dead Daisies. É isso aí, galera. O programa Midnight Metal volta depois do intervalo. Nesse meio tempo já entrou Jean Bersani, da banda Museus Rock, grande banda curitibana. Carlos Zezé convidando para treinar com ele. Pô, tô devendo um treininho de boxe com o Zezé, que é coach de boxe da equipe do Maurício Shogun Rua. Opa! Um beijo pra Luísa também, que também, lutadora também, conhecida também, a galera também. Vi você, Zezé, no evento no sábado agora, tava trabalhando, mas te vi lá no evento lá de luta, de MMA. Gabriel Podolan, banda... Olha a banda do Gabriel mesmo, cara. Ó o Matheus aí, o Matheus Luciano, galera do Hellgun. Valeu, galera. Gostou de ver vocês aí, galera. Saulo de Lima. Vamos lá, deixa o Saulo. Grande Saulão. Saulão cantava no tributo ao Menor de Curitiba também. Uhum. É, meu amigo. É, tributo ao Menor, tem que saber, hein, meu amigo. É não. Qualquer um não, meu amigo. Grande Gillian, salve. Ah, o Gillian, grande figura também. Manda um recado pro Ralph. Ah, eu não sei falar. Manda um recado em inglês pro Ralph. Só falar. Ficou tímida? A JP ficou tímida. É mole. Foda aguentar essa chinesa, viu? Ai, meu Deus do céu. Aliás, ó. Tamo degustando aqui. Bubble Mix! Bubble Mix. Aê, Bubble Mix. Cheers, galera. Cheers. É isso. Cheers. Cheers. Cheers, começou a chorar. Entendeu? Entendeu o xiste? Entendeu? Cheers. Cheers. Ai, ai, ai. E aí, Felipe Franco? Ai, ai, bacana, galera, bacana. Deixa eu alinhar. Pô, aqui, sensacional já. Esse programa especial Anthrax, hein, cara? Pô, Anthrax, esse álbum é realmente sensacional, cara. É, o legal, o legal dele é que ele vem totalmente influenciado pelo trabalho anterior que o Scott Ian fez com o pessoal, com o Charlie Benant, por sinal. Charlie Benant. Com o Dan Lilker, no SOD. Parece até que foi meio que sobra, ou parece que foi muito influenciado por esse álbum, porque... Ele pegou a alma do S.O.D., né? Cara... Do Only Living. Ah, o sensacional, cara. O timbre de guitarra foi uma revolução dentro do heavy metal. Existe praticamente o antes e o depois desse timbre de guitarra que eles pegaram com a Jackson, né? Com a Jackson. Isso. Cara, impressionante. E a gente tem que falar e destacar a performance vocal do Belladonna nesse disco, né, meu amigo? Perfeito, cara. Porque esse disco tem um dos melhores vocais da história do thrash metal mesmo. Melhores interpretações. Que não dava pra você conceber uma voz aguda, lírica, com aquela quebradeira que é o som. Nem era uma... E foi mérito de poucas bandas. Quem conseguiu um vocal tão polido numa banda de thrash metal, fora o Anthrax, na minha cabeça, só o Forbidden, com o grande Russ Anderson... Sim. Que era um puta vocalista. Verdade. Também. E o velho e bom Chuck Billy, nessa época do Testament, também cantava pra caralho. Ainda canta. Ainda canta. Mas nessa época ainda polia mais o vocal na questão de voz limpa. Hoje virou pura brutalidade, né? É, ele tá. Tão bom quanto na época. Ele tá cotovelada na cara. Ele tá fudido, ele tá. Som tá fudido. Eu vi eles ao vivo também. Vi o Testament e o Anthrax lá no navio, no Seven Tons of Metal. E realmente, cara, incrível. Tanto um quanto o outro, cara. O Anthrax, então, com essa turnê que eles estão fazendo com o último álbum e também tocando música do Among the Living. Fala, Matheus! Opa, vamos lá? Salve pra você e pra mim. Matheus Canugo. Vamos lá. Bom, vamos perguntar, né? Vamos falar. Ana Cláudia Martins Borges, digníssima esposa do nosso guitarrista Sol Pérez, marcando presença. Opa! Guilly Joe Scarantino, marcando presença do Bubarelas. Ah, o Guilly Joe, eu fiz o show com eles lá, pô. Grande Guilherme, valeu, cara. Olha a presença aí. Costabile também tá entrando. Grande Costinha, queridão. Amigo, parceiro. Esse cara é melhor qualidade, cara. Mais um dos grandes jornalistas do metal brasileiro. Pessoa íntegra, amiga. Só falar elogios do cara. O cara é muito gente boa. Amigão mesmo. Esse é grande pessoa. Bom. Fala, Gutão. Nosso tecladista online também. Bando inteiro aqui, porra. É isso aí.
Vamos lá, então. Vamos gravar segundo bloco aí, galera. Valeu, Zezé. Boa aula de boxe aí, cara. Deixa esses caras feras. É isso aí. Vamos para a segunda parte. Bora. É isso aí, galera. Estamos de volta com Midnight Metal. E hoje, convidado especial, Sérgio Mazul e a Mizuru Lin, vocalistas do Semblant. É isso Bom, aí. Galera, eu acho que perguntamos isso na vez passada, mas a galera continua perguntando, quer saber. Show, galera. Show, vai ter alguma coisa? Já conseguiu alguma coisa confirmar pra galera? Temos alguma coisa na agenda já confirmado? Nós estamos em algumas negociações. Como a gente disse na entrevista passada, a gente está dando prioridade às composições do novo álbum nesse primeiro semestre. Estamos negociando, claro, alguns shows aqui e até algumas turnês fora do Brasil. Estamos estudando viabilidades, né? Mas a nossa prioridade no primeiro semestre são mesmo músicas novas, composições novas. As composições novas. E batermos a meta de superarmos o Lunar Manifesto. Acha essa meta possível, Mizu? Com certeza. Somos capazes. Por que não? Por que claro. Não? Depende de vocês. Depende de vocês, é lógico. É isso aí. Aqui, não, mas eles estão dando uma super força. Aqui a câmera, aqui. Se depender do apoio da galera, vai ser, com certeza... Ah, eu não posso olhar lá, gosto de olhar ali. Um disco pra ficar na história. É, isso aí é verdade. Uma coisa que a gente pode adiantar, vai, informação pra isso, galera. Isso, a galera gosta disso. Nós vamos repetir a parceria com o grande produtor Adair da Offenbar, né, que hoje está sediado e morando em Los Angeles, Califórnia. Porra. Produzindo bandas norte-americanas e também ainda produzindo bandas brasileiras, né? Ele que produziu, durante essa trajetória, o Hangar, produziu o Project 46 e é o responsável, junto com a gente, pela grande produção do Lunar Manifesto, né? Então, a Daíra da Offenbar, novamente, vai ser produtor do disco e, dessa vez, vamos contar com a parceria dos grandes produtores da nossa gravadora também, não só David Ellefson, como também Tom Hazard, que é um grande produtor... que já foi responsável por discos aí do Korn, do Disturbed e da grande revolução no metal americano pós anos 2000. Ótimo. Bom, galera, então vamos de Anthrax. Temos NFL and Funkafassen. Pra quem não sabe, é porque é ao contrário, Nice Fucking Life, né? Skeleton in the Closet, que é a minha favorita desse álbum, que é porrada na orelha mesmo. E Indians, que virou videoclipe. Galera... com vocês, Anthrax. Aê. Já vou gravar a segunda parte logo. E já batemos mais um papo no making off que só vocês que estão aqui ligados estão vendo. Dr. Rock Music Wear. Oh, me. Ao vivo com a gente. Grande oh, Lico. Grande Lico e equipe. Com certeza tem um João Vitor Pérez antenado lá na loja também. Matheus Menezes. Pô, quanto tempo, hein, Matheus? Matheus Menezes, Mateuzinho. Pedindo pra você abrir uma franquia do Bubble Mix. Ô, Matheus, abre você, Belém. Cara. É isso, Mateuzinho. Fazer negócio, né? Hashtag entre em contato. Léo Freitas, fotógrafo. Grande Léo, grande abraço. Castor Jansen, ao vivo com a gente também. Aliás, grande Castor da banda Four Face, puta baixista. A gente pode falar uma coisa... Grande parceiro, grande pessoa também. Fala, querido. Fala. A gente pode falar, só que não pode ao mesmo tempo. Não, fala. Eu e Sérgio Mazul faremos uma participação muito mais do que especial. No CD de uma pessoa muito especial, só que a gente não pode dizer quem ainda. É um cara acostumado a fazer óperas metal e tal, não é do Brasil. Convidou nós dois para fazermos uma dobradinha de vocal. Já trabalhou com diversos artistas. Com quem que ele trabalhou, Mizuru? Cite nomes. Ó, quem entrou? Elton Conrad. Thor, nosso Thor. E grande Ingrid da banda Pancake, também presente. Porra, sonzeira, hein? Outra grande banda aqui de Curitiba, hein, galera? E Rafa, da gráfica SH2 também, grande gráfico, grande parceiro. É, isso aí, ele que fez o nosso panfletinho. Fala quem participou do disco desse cara que convidou a gente pra cantar. Uma das pessoas que participou do disco desse grande artista aí, compositor, foi simplesmente Tária, a minha deusa suprema. Tária Turunen. Mas teve também Fábio Leone, do Rhapsody of Fire, né? Hoje no Angra. Teve muita gente. Outras vozes famosas no mundo inteiro, vocês vão ficar sabendo Fica logo. Fica a dica, vai ter novidades. Mas eu acho que isso é só pro ano que vem, eu acho, né?
É, a gente vai gravar esse ano, mas... A gente vai gravar esse ano, mas vai ser lançado, acredito, ano que vem, no novo disco desse grande músico, que não é do Brasil. Mas também não é o Tobias Summit, não é a Avantasia. Gília deu um palpite. Olha só. Fica a dica, me chamem. Fica a dica, me chamem. Deixa eu terminar aqui então o segundo bloco, que a gente já volta conversando mais um pouquinho, galera. Ai, ai, ai. Opa, mensagens aqui. Sempre tem isso aqui. Opa! Isso aí, Jean. Valeu. Museus Rock, além de uma banda que toca vários tributos interessantes na noite de Curitiba, também é uma banda que tem um baita trabalho de som próprio. São muito atuantes aí no rock and roll made in CWB. Deixa eu gravar aqui a segunda parte e já voltamos. André. Vamos lá. É isso aí, galera. Vocês escutaram na sequência do Anthrax. F-U-N-I-C-U-F-E-S-S-I-N, Nice Fucking Life. A Skeleton in the Closet e Indians, que como comentamos, que virou videoclipe. Bom, galera, a dica dessa semana, que é um pedido que eu faço pra vocês, é entrarem no WhatsApp da Mundo Livre e mandarem mensagem. Estão curtindo, não estão curtindo? Que é isso aí que a galera lá da rádio está querendo saber de vocês. Vocês estão curtindo ou não? Entrem na nossa página, na página da Mundo Livre, e falem. Estamos curtindo esse novo formato do programa. Valeu, galera? É um pedido que eu faço para vocês. A gente já volta depois do intervalo. Valeu? Programa Midnight Metal volta logo após o intervalo. Gabriel Podolan, que está nos acompanhando, lembrei o nome da banda do Gabriel, eu ia falar Demonical, mas é Daemonical. Demonical. Por que que acabou o Daemonical? Acabou o Daemonical, certo? Mas por quê? Por quê? Pô, achava uma sonzeira, cara. Eu acho aí... que se fala Demonical. Se fala Demonical? Eu acho que é. Acho que é Daemonical. Daemonical. Demonical. Que o Fernando Ribeiro, do Moonspell, ele tinha um projeto chamado Daemonarch. Bom, se for, mas se for no... Jai Monarch. Mas não é Jai aquele Monarch. Azinho coladinho com é. E? Então é I. Que nem Caesar. D-Monarch. Demonical. Então nossa, é Demonical. Demonical. Porque é o que é Caesar. Porque, você lembra que o César, a gente fala César, só que é Caesar. Porque é aquele A com Ezinho coladinho. Demonical. Então é essa a pronúncia correta. É, Demonical. Quem bom, for professor de inglês aí, ou ali, né? Entender de línguas, nos por corrija, favor. Por favor. É, estamos aí. Bom, já foi a primeira parte, segunda parte. Deixa eu ver o que vamos fazer com você. Ah, vamos querer saber o que rolou nas internas em shows aí. Opa, vamos ver aqui no programa, vamos. Próxima pergunta. Ah, e finaliza. Cristiano César, banda Sacred Death, se reunindo a nós. Ó, oh, maneiro, maneiro. Eu vi que o Thor chegou também ali, né? A Mizuha não consegue ver ninguém que tá chegando, porque ela é míope, ela usa óculos, é cegueta. Não, eu assumi chinesa que não uso óculos, esse é o pior. Ai, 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 ai. Vamos lá, então. Deixa eu gravar aqui a terceira parte. E já voltamos mais um pouquinho de papo aqui. Vamos que vamos. Terceira parte. Ó, oh, chega. É muita gente entrando aqui, cara. Aê! Voltamos. Fomos e voltemos. Fomos e voltemos. Ó, oh, meu brother, Roberto, valeu, irmão. Obrigado pela presença. Esse é um grande camarada. Bom, deixa eu ver aqui, terceiro bloco. Botar aqui, vamos lá. Terceiro bloco da entrevista. É, isso aí. Salve para o Sacred Death, Cristiano. Cristiano Batera do Sacred Death. Maravilha. Salve. Vamos grande lá. Trabalho autoral do thrash metal curitibano animalesco. É isso aí, galera. Voltamos. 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 Desculpe nossa falha técnica. Deixa eu dar um salve aí para o Thiago Trinci. Greetings from Brazil, Thiago. Thiago is a great guitar player from Sweden. And he's saying hi for us. Hi, Thiago. Olá, Thiago. Hi, Thiago. Everyone come from abroad is very welcome. Gostou do inglês? Bom, vamos lá. Vamos lá gravar a terceira parte do programa aqui e conversar mais um pouco com a Assemblance. É isso aí, galera. Já estamos de volta com o Midnight Metal, seu programa de peso aqui na Mundo Livre FM. Hoje estamos com os convidados especiais, Mizu Rulim e Sérgio Mazul, da banda Assemblance. Bom,
Sérgio, Mizurro, nesses 10 anos de banda, vocês certamente têm algumas experiências inéditas ou a nos compartilhar. Que histórias boas vocês têm desses 10 anos aí? Uma coisa inusitada que aconteceu com vocês na estrada. Uma história... Inusitada? É uma história legal que você possa contar para nós. É, teve uma história legal. Não tão legal, na verdade, pra gente que viveu isso, mas foi engraçado agora, que já passou, né? Uhum. Teve uma vez que a gente foi tocar em Santa Catarina. Foi tocar em Santa Catarina. E logo em seguida a gente emendou um show. Se eu não me engano, é onde? São José dos Piores? Araucária. Araucária. É? É. Não lembrava. A gente emendou um show em Araucária. Aí a gente saiu de Santa Catarina com uma van. No mesmo dia o show? Não, a gente no, nem. No outro dia. É, no outro dia, só que a gente, tipo, dormiu na van mesmo. Sim, dormiu a caminho. E simbora, né? E logo em seguida a gente parou lá em Araucária. A gente chegou lá, o show era um festival, tipo, numa chácara, né? Isso. Era numa chácara. A gente chegou lá e não tinha ninguém, assim. Tinha o que, o máximo umas 3-4 pessoas e o pessoal do evento. Aham. Uh-huh. Né? Aí fala 3 pessoas aí, de público. É, 4-3 pessoas de público. Nossa. Mas... Foi em São José dos Pinhais, na verdade. Foi em São José dos Pinhais. Isso. E aí. Era pertinho do zoológico. As pessoas do evento lá. Aí a gente chegou e falou: não, mas cadê o pessoal e tal? Não, o pessoal saiu pra almoçar, já tá voltando. Era muito longe. E o palco ficava na sacada da churrasqueira. E assim, não querendo escrachar produções de boa vontade do underground. Cara, mas aquilo ali era impraticável mesmo. Não, era você tocando com peru no pé, sabe? Peru, galinha da Angola, sabiá. O Sérgio tá falando, mas é verdade, tinha galinha andando no chão, no, assim, ó, solta. No nosso pé. Sim, tinha, eu lembro tinha, porque tinha. Eu alimentei uma. Ô, colega, chega aí. Eu peguei um pão do churrasco ali, peguei, esmiucei o pão e joguei pra galinha. Então, pô, é nesse naipe, entendeu? Bem... Afinal de contas, a gente não tocou, óbvio, não tinha nem como. Você não pode esquecer de falar da nossa experiência no Metal Open Air. Ah, né? São Luís do Maranhão, que também. Não foi engraçado. Nós fizemos parte dessa triste história. Tivemos lá. Estivemos lá e acompanhamos aquele caos do metal nacional. É. Aliás, foi. Comemorou não, né? Foi há 4 anos atrás, já temos 4 anos já que aconteceu isso, o evento. Fatídico. Mas fatídico, não podemos esquecer de uma péssima produção, um péssimo planejamento, né? É, isso é verdade. Bom. Finalizando o nosso programa de hoje, né? Que nós estamos escutando o Among the Living do Anthrax. Vamos terminar com One World, ADI, Horror of It All, Imitation of Life do Anthrax. É isso aí, galera. Já voltamos. Olha a Marcela, sua assistente de produção, a Mosh Productions. Marcele, guitarrista da banda Fearless Woman. É. Vai rolar um evento, hein, galera? Esse aí, nas internas, aí vai rolar um evento só com banda feminina aí. Já tô agendando, hein? Fearless Woman. Vamos botar Pancake. Vamos chamar a Cassandra. Cassandra não sabe, mas a gente vai chamar a Cassandra. E... Grande banda de stoner de Curitiba. Cassandra, gostei. Ouvi, gostei. Johane. Demais. Johane. Que também canta muito, hein? Sonzeira. Puta trampo de som próprio, eu escutei esses dias. E a DJ Divine. E mais algum convidado, mais umas duas bandas aí femininas, com bandas com meninas aí. Olha, isso aí tá entrando, galera. Você tá tirando sarro, irmão. Mas rolou isso mesmo. Peguei um pãozão lá, descasquei o pão, joguei pra galinha, cara. A galinha, cara, umas 30 galinhas. A gente tava tocando no meio do galinheiro mesmo. A gente ia tocar, né? A gente não fez show porque não tinha condição mesmo. Meu Deus. A gente não fez esse show. Nas coxas produções artísticas. Eu adoro ver essas produções, meu amigo, maravilhosas. História engraçada nesse Brasilzão. Ah, tem de sobra. Ah, eu já vi, já estive participando de alguns shows também. Com o Taurus. A gente viajou por esse Brasilzão também todo aí. Ó. Não, o Clóvis também está participando também. Clóvitos! Sim, Clóvis, ouviu Cassandra com calma, serenidade, pô, curti muito o trabalho mesmo. Pô. Sonzeira. Duas pessoas fazendo todo aquele barulho todo, hein? Impressionante. Falamos de novo deles, né? Cassandra, de novo. De novo. É. Bom. Nunca é demais, né? Não. Falar dos grandes nomes da música curitibana.
Motorrocker, Semblant, Sacred Death, Crucifa, Hellgun. Vamos lá. Division Hell. Imperius Malevolence. Executor. Macumbazilla. Doomsday Ceremony. Sacred Death. Morturi. Felon. Muito boa banda de heavy tradicional. Anki. Rage Darkness, que infelizmente parou. É, não, mas agora tem o Sculptor, que é a nova banda do Vinícius, do Rage Darkness. É verdade. E do grande Rick Eraser. Ah. Tá cantando na banda. Pô, sensacional. Vamos lá, que outras bandas? Vamos lá, vamos falar de banda. Puta, tem banda demais, velho. Fire Shadow. Sem contar outras bandas também de outros estilos, né? Pra abrir pra lá do Rockabilly, então aí. Vê um monte. Fudeu. Elvis Presley, Six Sinners, Hillbilly Hellride, Elvis Presley. Não vamos esquecer do Blacknet, que tem feito um puta trampo autoral também. Tem contrato com gravadora lá fora. É isso aí, a galera tá arrebentando. Opa, subi aqui a mensagem aqui. Sempre Death Chaos, eu ouvi esses dias o Death Chaos. É, não verdade. Conhecia. Procurei, pintou na minha timeline, escutei, pô, puta death metal. Muita coisa boa, cara. Muita coisa boa. Bom, deixa eu gravar aqui a terceira parte pra poder sempre terminar o programa. É isso aí. Fora os clássicos, né? Hecatombe voltando. Eternal Sorrow voltou também, lançou um puta disco tempos atrás. Tem muita coisa. O grande Fernando Nathaniel. Amen Corner também, que é uma banda cult de Curitiba também. Amen Corner, o Modern Rape. Pô. Faz tempo que não lança um disco, faz alguns anos, mas... Pô, puta banda. Bom. Maior nome do black metal pra mim, né, hoje. Bom, deixa eu terminar aqui então. Sim. A terceira parte. Curitiba. Aqui, última parte do programa. E terminamos o papinho com vocês aqui, galera. É isso aí, galera. Vocês ouviram Anthrax com One World. Depois tivemos Horror of It All e Imitation Offline. Essas são três músicas do maior clássico da banda, Among the Living, de 1987. Foi lançado, se eu não me engano, no dia 22, ou seja, 2 dias atrás, se eu não me engano. É isso? Ah, não, ontem. Foi lançado ontem, há 30 anos atrás. É isso aí, galera. O Midnight Metal conta com o apoio do Blood Rock Bar. Isso. Handmade do Shopping Palladium, Brutal Wear, Dr. Rock, Cabeça Tatu e Bom Scott. Esse programa tem a produção feita por mim, André Smirnoff, em parceria com meu amigo Sérgio Mazuca, que está presente. Estamos presentes hoje, hein? E o Clovitos, que está acompanhando também, que um dia também vou trazê-lo, você aqui, hein, Clovis? E vamos agradecer a galera, a participação e as últimas palavras do Sérgio da Mizurro para a galera, os seus fãs. Bom, podem esperar que a gente faça um trabalho ainda maior, mais grandioso, né, do que o do Lunar Manifesto, próximo disco. Estamos empolgadíssimos com as novas composições, eu bato muito nessa tecla porque é o nosso momento agora. A gente não tá esperando, a gente não tá colocando uma meta final, assim, né, pra terminar as composições, pra terminar a gravação do novo disco, porque a gente tá focando em realmente qualidade. Né? Então, o que a gente pode adiantar é que vai sair em 2018. Né? Agora, quando? Quando em 2018 ainda é um mistério. Não tem problema. Ainda é um mistério. Ah, mas quando, ligados, apoiem. É quando a nossa criatividade já estiver, né, no auge ali. Ah. Aí a gente. Bom, realiza. Sérgio, Mizurro, muito obrigado. Galera, até semana que vem, segunda-feira, 23h58. Eu aguardo vocês no Midnight Metal, o seu programa de música pesada na Mundo Livre FM. Aê, foi-se. Obrigado, galera. É isso aí. Agora eu vou salvar aqui. Eles estavam falando outros nomes de bandas curitibanas, Necrotério, Sad Theory. Pô, Sad Theory, tem desde a primeira demo do Sad Theory, os discos em casa. É, nós vivemos um momento sensacional no metal curitibano, onde bandas clássicas e que haviam parado ou dado uma longa pausa estão voltando ativa, bandas novas estão despontando, material de qualidade. Não tem momento melhor e eu vou fazer uma revelação agora aqui. Pode fazer revelação? Agora pode, estar offline agora, a galera vai curtir. É só a galera que tá curtindo, vai saber, então vou fazer uma revelação. Opa! Quem lotou o Metal Carnival lá no Blood,
Foram mais de 700 pessoas que passaram pelo Metal Carnival no Blood Rock Bar. Sensacional, hein, galera? Autorais. Parabéns, vocês é que foram, hein? Parabéns. Parabéns. Todo mundo marcou presença. Parabéns às bandas que participaram também. Nós vamos fazer mais um grande evento autoral em maio nos mesmos moldes. Olha só. Com bandas diferentes. Foram 8 bandas autorais naquela oportunidade. Vão ser 8 novas bandas autorais agora nessa próxima oportunidade. E aquele formato? Bem no início de maio, naquele mesmo formato. Uma banda boa no início e uma tradicional no final. E a galera se quebrando no meio. Diversas bandas animalescas entre ambas. Todas as bandas desse evento serão animalescas. Então, pô, podem acreditar que vocês vão curtir muito, marquem presença, vocês podem buscar ingressos bônus com as bandas, ingressos bônus no Blood, ingressos bônus nas lojas de rock de Curitiba, de instrumentos musicais, enfim. A única desculpa que você vai ter para não ir é se você morrer. Mesmo assim, você vai em espírito. Vai. Bom, o Clovis mandando mensagem aqui, ó. Crotch Rot e Chromatia. Chromatia, grande Chromatia. É, isso aí, outras duas bandas, tá, mano? Gosto muito. É muito Tritura, nome. Tritura, não falamos do Tritura. Tritura que lançou um puta videoclipe recentemente. Verdade, hein? Aliás, a galera tá falando... Aliás, saiu na semana passada um vídeo de vocês, do Vandroia e do Motor Gun. Saiu o Vandroia? Não sabia. Saiu o Vandroia. Eu sou fanzaço. Super, eu vou ver. Nossa. Eu adoro aquela guria. Da Isa Munhoz. Queria que tivesse ouvindo, hein, Daísa? Uma das melhores vocalistas, cara, não só do Brasil. É. Mundial mesmo. É, a vozeirão e o som da banda é sensacional. Não sei se vocês conhecem, galera. Fica a dica. Não é de Curitiba, mas fica a dica, tá? Vandroia. Deixa eu só levantar isso aqui, senão fica essa mensagem no meio daqui. Ah, isso aí. Bom, galera, isso aí. Aquila. Ô, Clóvis, só lembrando a galera aqui. Opa. A gente não falou Dragon Hearts também. Olha ali, ó, Disharmonic Fields. Disharmonic Fields. Também sou fãzaço de Disharmonic Fields. Muita coisa boa. Ó, oh, Andréia. Motorrocker. Andréia. Grande Andréia, extremo. Beijo, Andréia. Beijo, Deia. Andréia que está à frente do Rock Food, que é aqui pertinho, né? Aqui do lado, é. Aqui do lado. Outro lugar bom para vocês conhecerem. Rock Food, eu recomendo. Bom, é isso aí, galera. Vamos encerrar esse broadcast, então. Muito obrigado a vocês que estiveram participando. Obrigado ao Sérgio, obrigado a Mizurro. Semana que vem, vamos ver quem a gente vai convidar e conto com vocês. Valeu? Obrigado, galera. Valeu, galera. Obrigado. Meu. Estamos juntos. Arr!